Brasília, comando do Fluminense, mas quem começou bem foi o Corinthians. Cruzamento e o Gil toca de cabeça na trave. Foi logo no comecinho do jogo e o Corinthians quase abriu o placar nesse lance. O Muriel foi nela, mas não sei se chegaria não. Mais uma vez o Corinthians no ataque. Matheus Vital domina, avança, arrisca o chute, ela desvia e passa à direita do gol defendido pelo Muriel. De novo o Corinthians. E o levantamento da ponta esquerda, o Gustagol toca de cabeça e ela passa. Aí o Pedrinho resolve fazer essa jogada individual. Tá jogando muito o moleque, bateu de fora e o Muriel bateu roupa ali pra sorte dele. Tava com a zaga sob controle, o pessoal conseguiu segurar. Aí o Ganso abre a jogada com o Johnny Gonzalez, ele domina, abre perna direita, ele bate pro gol e o Cássio faz bem a defesa. Mais uma jogada boa da equipe do Corinthians, de novo pelo lado esquerdo. O cruzamento e o desvio de cabeça, de novo o Gustagol com perigo. Aí o Nenê na cobrança da falta. Passou bem perto essa bola do Nenê, hein? E não desviou em ninguém. Ia na gaveta, quase o Nenê abre o placar para o Fluminense. Tudo isso no primeiro tempo. Aí o Ganso domina, olha, manda para o gol e o Cássio. Aconteceu, o Fluminense seguiu para o ataque, Nenê. Dele pro garoto João Pedro, devolveu no Nenê, ele bate cruzado, o corte foi feito em dois tempos, o Nenê ainda insiste, mas essa bola sai em linha de fundo. Já no segundo tempo, o Corinthians vem pra cima na velocidade aí do Janderson, ele bate pro gol e a bola passa à esquerda do gol defendido pelo Muriel. Aí o Jadson levanta essa bola na área, o desvio de cabeça do Gustavo pra fora, placar.